Vamos então dar sequência e vamos ver o que nos oferecem aqui as opções das imagens. Por quê? Eu joguei uma imagem de fundo no botão. A imagem de fundo, quando eu tenho um background image, eu tenho algumas opções aqui para posicionar ela. Ela está title. Eu tenho aqui o center para deixar a imagem no meio. Quando a gente coloca de background é o mais utilizado. Porém, geralmente a gente não utiliza texto, tá joia? Nós temos o street, que ele vai ficar com o tamanho maximizado aí no botão. É interessante que ela tenha uma qualidade boa e temos o zoom também que fica aproximado. O que eu vou fazer aqui é o seguinte: eu não quero trabalhar a imagem no fundo do botão, e sim a imagem inserida no botão. É um pouco diferente. Para isso, eu criei primeiro com background, para vocês verem as opções. Agora eu vou remover. Por quê? Só clicar nela aqui do lado e colocar nenhum. Porque tem muito aluno que, em vez de colocar a imagem como ícone, que é aqui abaixo, em image, ele coloca como background. E aí tem alguns problemas quanto a isso. Outra coisa antes da gente trocar é o seguinte: poxa, você colocou a cor do botão transparente, né? Por que que ainda está cinza? Porque ele pega um estilo no Flutter Style Standard que ele deixa como padrão dessa forma. Eu vou colocar flat para ele remover esses estilos e deixar, né, o transparente como eu tinha colocado lá em cima. Então troca o flat style. Aqui em image eu vou selecionar a mesma imagem que foi Cadastro produtos, ok. Perceba como ela já ficou centralizada. Em imagem align, eu vou deixar ela na parte superior, perfeito, top center. E agora eu preciso vir no texto, em text align, e deixar o texto abaixo, ó. Aí que bacana, eu já tenho então a configuração do meu botão com uma imagem na parte superior e um texto na parte inferior. Eu não estou gostando muito da cor desse texto preto escuro assim, ó. Então em For Color eu vou colocar esse Jean Grey aqui, ó. Então ele fica um pouquinho mais suave. Como vocês podem ver ali, dá para trabalhar um pouco melhor. Se vocês quiserem também aumentar um pouquinho o tamanho da fonte, está 8,25, vou colocar 9 para a gente poder ver. Então fica um pouquinho maior ali, ele fica um pouco mais em destaque, como dá para ver aqui. Ok, se eu executar, vamos verificar aqui, ó, ele está com essa borda ali. É interessante porque o meu botão é branco, então eu vou precisar manter dentro desse botão uma borda para que eu tenha uma visualização, ó. Percebam que toda vez que eu passar o mouse, ele vai colocar esse estilo de fundo aqui nele. Nós temos outras opções no style, vamos verificar aqui, só para ficar bem claro, para a gente finalizar essa parte. Eu tenho ele como pop-up, vamos verificar agora novamente, ó. Quando eu passo, ele dá só um efeito mais leve, é o que eu gosto de estar utilizando, tá joia? E tem outros dois ali também que ele vai manter aquele fundo de botão. Uma outra coisa interessante: quando você for fazer um cadastro, é importante aqui, ó, que você, ó, for fazer um botão, é importante que você trabalhe, né, a propriedade desse botão de cursor. Ele está como default, mas eu vou colocar a mãozinha aqui, ó, que é o hand. Toda vez que eu passar o mouse sobre ele, então ele vai deixar com essa mãozinha. Então acho interessante aí, né, esta forma de utilização. Esse vai ser aí o meu primeiro botão. Depois nós faremos então algumas outras configurações e a partir desse botão eu vou copiando para os demais aí para a gente trabalhar. Nomenclatura para botão. Vamos lá. Aqui nós vamos ter abaixo um parâmetro para definir o nome desse botão, que é o nosso name. Em design, coloca para ele, sempre que for botão, vou estar utilizando BTN como nomenclatura. Então, BTN underline CAD underline produtos. Eu sei então que esse vai ser o meu botão aí para cadastro dos produtos. Eu vou deixar essa imagem aqui por enquanto, depois eu vou substituir, tá, já que eu não gostei muito dela, de acordo com o que nosso programa então vá desenvolvendo, eu vou fazendo as alterações. Eu queria primeiramente mostrar para vocês isso, como que coloco uma imagem aqui em um botão personalizado, uma imagem no fundo, uma cor no fundo do form, para que vocês possam desenvolver a partir daí os seus próprios formulários. O que é que nós temos que fazer inicialmente? O que nós temos que fazer inicialmente é começar então a trabalhar a parte de cadastro. Eu fiz aqui produtos e fiz categorias também. Depois eu vou editar o botão de categorias. Para isso, eu preciso de criar então mais formulários aqui, porque até então nós só temos um único form, que é o FRM menu. Aqui ele já colocou para mim a pasta de imagens, tá joia, que está lá dentro da nossa pasta, ela vai ficar aqui como um novo diretório, e aqui o nosso menu. Então, na próxima aula, nós vamos criar, né, uma classe aqui, eu vou estar explicando para vocês, para a gente então iniciar na programação.